Cleide chegou ao INCRA 8, um assentamento a cerca de 40 quilômetros de Brasília, quando ainda estava na barriga da mãe. De lá para cá, viu o povoado avançar sobre as terras da União. E o medo de perder o terreno sempre rondou a família. 43 anos depois, mudanças no processo de regularização das terras renovaram as esperanças da pedagoga. Eu, no meu caso, eu prefiro morar num lugar. Que seja legalizado, que eu tenha um documento, que eu possa me beneficiar de mais coisas, porque aqui falta muita coisa. Eu acho que através de, desse projeto aí deles, eu acho que vai melhorar, vai vir muitas melhorias para cá. Assim como a Cleide, todos os moradores desta região vivem em áreas que pertencem à União. Situação irregular que se repete em vários outros cantos do país. Agora, com a aprovação de uma lei que mudou as regras para regularização fundiária, todos estão mais próximos de receber a escritura. Dos seus terrenos. É uma situação realmente que demandava uma forte atenção do poder público, e, a nosso ver, essa medida provisória, em vias de ser agora sancionada como lei, traz uma gama de ferramentas que, que desburocratizam ou ampliam o alcance dessas unidades para que a regularização fundiária no país. Realmente chegue a bom termo. Nas cidades, a regularização dos terrenos que pertencem à União vai acontecer em duas frentes. Uma voltada para famílias de baixa renda, que não vão precisar pagar qualquer imposto, multa ou taxa de cartório, e outra frente voltada às famílias que não se enquadram no quesito de baixa renda. Neste caso, o morador terá de arcar com os custos da regularização. Nos dois casos, quem vai tocar o processo administrativo é o município, que pode ser incentivado a dar início ao processo pelo Ministério Público, Defensoria Pública ou Associação de Moradores, a partir da identificação do núcleo urbano informal. A partir do início do processo, os municípios vão fazer um cadastro socioeconômico das famílias. Feita a identificação dos donos reais do terreno e dos moradores que vivem no local, começa o processo de mediação para a regularização da terra. Paralelo a todo esse processo, o município terá de colocar em prática medidas para adotar o local de infraestrutura. As áreas regularizadas deverão ter, no mínimo, água potável, esgotamento sanitário, sistema de drenagem das águas da chuva e energia elétrica. Regularização fundiária para ser implementada nos moldes aqui propostos precisa necessariamente estar articulada, para além da concessão do título, com a implementação de medidas de infraestrutura por exemplo de medidas de saneamento quando for o caso de medidas ambientais de medidas de correção de administração ou de eliminação de riscos quando for o caso de medidas sociais então é o projeto de regularização fundiária é bastante amplo e contempla uma série de medidas urbanísticas que certamente vão melhorar o cenário e o ordenamento do espaço urbano em nosso país